Tá doendo? Uhum. Tem sentimento? Uhum. Tem ainda um pouco? Tem. Não, qualquer coisinha é uma diferença grande. Então, só tirou pouco, ó. Uhum. Que não é o seu caso, eu tirei bastante. Mas você pode ter grandes resultados com pouco, ó. Tudo bem? Uhum. O acesso mais superior. Então, esse aqui foi o volume retirado da Vivi, né? Que vocês podem ver que parece uma gordurinha, né? Essa gordura, gente, não tem função nenhuma no corpo, né? Pra que que existe isso? Fala, ah, por que que tem, então? Isso aqui é pra quando a gente é nenenzinho, bebezinho, quando faz a amamentação, faz a sucção, é pra não grudar as bochechas, pra não colabar, tá? Então, depois que você cresce, você não tem função nessa gordura, ela não tem nenhuma explicação fisiológica, né? Nenhum problema em ser retirada do corpo, tá? Então a gente tira para efeito estético e para outros fatores também funcionais, tá bom? É isso aí, ó.